Que barulho é esse? Que barulho é esse, Clarinha, que eu tô escutando um tempão? Eu não sei, mas vamos descobrir o que é. Eu acho que o barulho tá vindo aqui do teu quarto. Vem ver. Ô, Clarinha, para de jogar e me ajuda a procurar. Vamos procurar. Bom, Vamos procurar. Bora, Clara, me ajuda a procurar. tá bom, Vitor. Olha o barulho de novo, Clarinha. Eu acho que tá dentro da cama. Dentro da cama? Então vamos abrir a cama. Eu acho que o barulho não tá vindo daqui. Ó, Clarinha, escuta. O barulho tá lá embaixo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. E agora, Clarinha, por onde a gente começa? Você começa pra embaixo, eu começo pra cima, tá? Tá bom, pode ser. O que isso aqui, Clarinha? É só pra levar pra colégio. No seu colégio? Uhum. E o Theo recebeu um? Sim, né? Ele é meu colega. Vamos procurar. Vamos. Não tá aí? Não, vou procurar. Tá no sofá. Ó, Clarinha, o barulho de novo. Acho que é lá do fundo. Vamos lá, vem. Vamos. Vamos olhar aqui na cozinha. Olha aqui embaixo, olha aqui em cima. Não, eu vou ir lá embaixo. Tu olha em cima. Oxe, onde é que eu vou parar? Tamo lá. Ah, é a mesa. Eu fui passar embaixo das cadeiras. De novo. Ô, Vitor, o que tu tá fazendo? Eu tô comendo. Mas nessa hora dessas, vamos lá. O barulho tá aumentando. Olha isso. Olha isso. Ah, é o coelho. Vou lá desligar ele. Agora eu tenho que procurar o barulho. Ai, eu já cansei esse barulho chato me perseguindo. Vamos fazer uma pipoca então? Ótima ideia, Vitor. Vamos fazer uma pipoca. Deixa que eu ligo. Então liga. Até a pipoca tá demorando. Começou. Acabou, vamos comer agora? Vamos. Olha o barulho, Clarinha. Tá ouvindo? Aham, mas tá vindo lá de fora. Mas eu não gosto de ir lá fora. Nem eu. Será que a gente chama ajuda e resolve? Eu acho. Mas acho que não tem ninguém. A gente vai ter que ir lá. É. Então vamos lá. Cadê o Vitor? Ô, Vitor, não leva essa pipoca! Vamos lá! Ai, não posso nem comer pipoca em paz. Tô indo. Ô, Vitor, eu acho que tá vindo um barulho muito forte lá fora, mas eu tô com medo. Eu também tô. Vamos abrir pra ver o que é. Poxa, esse barulho não tá vindo daqui. Não, acho
também não tô vendo nada. Eu também. Meu Deus, olha esse barulho cada vez mais forte, Clarinha. Eu acho que tá vindo dali. Dali? Não sei, eu tô com medo agora. Eu também. Vamos ver? Vamos. Vem, Clarinha, vem, vamos ver. Ah, eu tô com medo de abrir isso aí. Ah, eu também tô com medo. Também? Vamos lá. Abre tu. Ah, vamos abrir nós dois. Bom, 1, 2, 3. Espera um pouquinho. Deixa de ser cagão, vamos Tá lá. bom. 1, 2, 3 e já. Ah, era só o Robert, achei que era o fantasma. Também era só o Robert segurando a casa pra mãe. Eu achei que era um bicho, alguma coisa, esse barulho. Ah, vou voltar pra comer pipoca, eu acho. Ah, o Victor só pensa em comer.